Estamos numa freguesia chamada Cervães, pertence ao concelho de Vila Verde, no distrito de Braga. E eles todos os anos aqui, eles fazem um presépio, um espetáculo. Essa igreja, como vocês estão vendo, ela, o altar maior principal, ela é em cima de um penedo, de uma grande rocha. Fica muito bonito, um trabalho que eles fazem há muitos anos. Muito bonito. Vendo essas rochas onde fica o altar principal da igreja. Desejo a todos vós, ao ouvir este presépio, em nome de Jesus, Feliz Natal a todos vós. O presépio representa o nascimento. Isso é bom que todos nós possássemos renascer de novo em Jesus Cristo. Então, em nome da Mãe Milagrosa,